dias em que muitos sentirão fome e sede, não fome de pão, nem sede de beber água, mas fome e sede de ouvir essa palavra que você ouve. E aonde o pecado abundou, superabundou a graça de Deus. Deus quer fazer superabundar a graça dele na tua vida. Louvado seja o nome do Senhor. Hoje é o dia aceitável. Hoje você está tendo uma grande oportunidade. Guarda, viado! Viadinho! Pisar na tua cara, seu filho. Pisar pro seu amor. Tirar essa marra aqui, né? Pula aqui. Bota aqui. Quebrar aqui, ó, rapaz. Bota isso, vai minha barra. Enquanto estou no mundo, sou a luz do mundo. Jesus. Bunda de oito. Bunda mole. Vem tirar essa marra aqui, cara. Pula pra cá, ué. Eu tenho cara de porco pra casa. Se me dizer. E a noite envelheceu, é hora de cantar e de chorar também. Quero a vida toda calma, o tango dentro da alma, a história de um amor que no passado ficou. Garçom, traga cerveja sobre a mesa. Oh, madame, canta um tango de Tereza. Esta noite vai ser minha, vai ser tua. Para eu sonhar. Amendoim, torradinho, quentinho, torrado. Vem pro caso, esqueci caso, pelo torrado. Torradinho, quentinho, 50 centavos, torrado, tá quente. Tem nada pra comer, só se comer a comida da cutia. Sorvete. Branco, tô com fome, cara. Eu também, preto. Vamos voltar a dormir, minhas cutias, outra vez machucado. É natural, os garotos, obrigado, mas você me preocupa o coração. Vai, toma cuidado, minha cutia. Aqui, filha da puta. Meu óculos!
E agora, neguinho? Não adianta gritar, não! Foi mal de ter quebrado teu óculos. Não estou falando com você. Olha, cara, foi mal mesmo. Eu juro que eu arrumo outro pra você. Tá bom, mas só se você pagar o sorvete de limão. De limão. De limão? Sim. Então, bora. Tudo bem. Olha, cuidado, que essa cidade está perigosa. Essa cidade é minha, vovô. Essa cidade tem a sua cara. Essa cidade tem a sua cara. Essa cidade tem a sua cara. Caveirão, lógico. Ele vai pegar sangue. Para sangue. Fala pra ponto 30.
história. Vou te fazer uma pergunta. Qual é... O que significa essa caveira que tem aí no carro? Aqui, ó. Ah, é o símbolo do Bop. Quem te contou? Quem me contou? Já vi ele, cara. Aonde? Lá na estrada do navio. Tá bom, duvido. Tô te falando, quer que eu te levo lá? Que é? É de bom Jack, de bom Jack, de bom Jack, de bom Jack. Não é daquele que... É de bom Jack, de bom Jack, de bom Jack. Sogra faz um risoto de cutia, que é uma delícia. Ô, fritada também é bom, mas tem um gostinho de galinha, hein? Tá me dando água na boca. Uma cachaçinha então, um limãozinho. Porra, vai ficar uma delícia. Pega! Pega! Assassino, filha da puta! Matou meu amigo! Pega! Assassino! Minhas cutia, eu já falei pra vocês que essa cidade é muito perigosa. Ih, vovô, essa cidade é minha. Ai, vovô, poxa. A cabeça tá doendo, né? Doendo a cabecinha. Segura aqui, vovô. Segura aqui, por favor, vovô. Não, vovô, rapidinho. Você vai fazer um negócio aqui. Não. Ó, oh, filho do Joker. Respeito, respeito, respeito o vovô. Então, filho do Joker. Quando tiver perto do vovô. Filho do Joker. Não pode ter atrito. Filho do Joker. Filho do Joker. Filho do Joker.